barulho, mas podem fazer um pouco mais para Christie. Fantástico! Dito isso, muito bem, depois falamos sobre isso, pois a corrida já vai começar. Ok, mandar vir nessa corrida. Ainda tem 4 voltas. Faltam 2 voltas. Volta final, não perca a liderança.
será decidido. Foi mesmo um evento empolgante. E para ganhar, eles não podem deixar nada pendente. Particularmente, estou de olho em mim. Vamos ver como eles vão se sair. Não precisamos esperar